Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Certa vez, depois que o Sr. Rama retornou a seu reino vindo do exílio, um grupo de sábios começou a discutir sobre a superioridade do nome de Rama sobre o próprio Rama. Muitas opiniões foram dadas, mas eles foram incapazes de chegar a alguma conclusão. Então eles abordaram o sábio Narada. Narada, ao ouvir aquela pergunta, pediu alguns dias para poder responder. E ele foi em busca de Hanuman para resolver aquele problema. Ele se aproximou de Hanuman e pediu que ajudasse naquela tarefa, e Hanuman concordou. Narada disse a Hanuman: faça alguma maldade que deixe bravo o mestre de Rama, Vishwamitra, a ponto que lhe ordene que o Sr. Rama o castigue. Então, deixa o resto comigo. Hanuman começou imediatamente a trabalhar nessa tarefa. Começou a causar muitas tribulações no reino, deixando Vishwamitra muito bravo. O guru de Rama ficou tão zangado com Hanuman que disse a Rama: amanhã de manhã você deve punir Hanuman pelo mal que ele cometeu. Na frente dos sábios e todos os outros habitantes da cidade, você deve apontar suas flechas poderosas para ele, para que todos testemunhem e aprendam uma lição sobre o que acontece quando alguém irrita o guru, o mestre. O Sr. Rama ficou surpreso com o comportamento de seu devotado servo Hanuman, mas ele tinha obediência completa a seu mestre. Então, ele aceitou as instruções do guru e voltou para seu palácio com o coração pesado. Nesse interim, o sábio Narada pediu a Hanuman para que cantasse o nome do Sr. Rama enquanto o Sr. Rama apontasse as flechas para ele. Ao amanhecer do dia seguinte, todos os sábios e pessoas da cidade se reuniram perto do rio para testemunhar a punição que seria dada a Hanuman. O Sr. Rama, com o coração muito pesado, apontou para Hanuman e soltou a sua primeira flecha. A flecha foi direto para Hanuman, mas mudou de direção no último momento e caiu no chão sem tocá-lo. Hanuman estava de olhos fechados, cantando profundamente o nome do Sr. Rama. Todas as flechas que o Sr. Rama apontou para Hanuman falharam e seguiram caminhos diferentes. Então, quando todas as flechas acabaram, o Sr. Rama olhou para seu guru Vishwamitra, que pediu a Rama que ordenasse a sua arma divina, uma Brahmastra, e não errasse o alvo. E quando Rama estava prestes a fazer isso, Narada interrompeu e convenceu o mestre, dizendo: ó grande sábio, você é grande entre todos os mestres. Ao perdoar Hanuman, você poderia dar o melhor exemplo de um mestre amoroso e compassivo. O guru, aconselhado pelo sábio Narada, perdoou Hanuman. Quando o incidente acabou, o sábio Narada abordou todos os sábios reunidos no rio, e eles obtiveram sua resposta por meio desse incidente, e todos concordaram sobre o grande poder do nome do Sr. Rama.